the bass. Ha! Let's do this. Like doing. Was музыки. Хе-хе. I would ban. No. The B. Покемон. Só tô tentando pegar tipo porque eu quero tirar um S mais junto. Você já tem mais 37, né? We'll be right back.
saindo do mesmo jeito aí. Só vem que a gente mata. Só foi. Tirar pelo menos o flash dela. Pena que ela pegou, mas de boa. Nossa, fuck. Nossa, ele errou em mim. Nossa, fuck. Vai jogar bem. Não, menino. Filho da puta. Ai, ai, ai. LOL. Que bug foi isso? Uhul. Nice. Ai meu Deus. Meu Deus. That flash dies.